Credo. Olha o tamanho desse galho aí nas minhas costas. Opa! Tá cheio de folha. Olha aí, galera. É isso aí. Sacrifício. Estamos tirando umas coisas do roçado. Mostra aí, ó. O roçado já tá assim, ó. Quando estiver secando, seco. Ó. E... estamos levando aqui, ó. Dois meios sacos, ó. Aqui, ó. Tem espiga seca já, ó, pequena. Tem espiga verde grande. Mas... é isso aí. Hoje é... hoje é quando, hein? Sexta? Quinta? Hoje é quinta. Hoje é quinta. Estamos quase chegando já no mês de junho. Mas estamos tirando aí umas coisinhas ainda que ficou. Então é isso aí. A gente leva no braço mesmo. A moto tá lá na frente lá. Nós temos que ir até lá a pé, porque não dá pra passar, ó. De moto. E é isso. Tamo junto aí. Aquele abraço. E depois eu vou lançar uns vídeos aí. Como plantar. Tá me filmando não, filmando calcular. Como plantar melancia, pepino, pirimum, milho. E é isso aqui, ó. Esse aqui é de um cara que ele plantou aqui, ó. Ali, ó. Faltando só de chuva mesmo e aguar. Esse, que aí dava. Então é isso, valeu. Tamo junto aí, ó. É nóis. Deixa eu botar aqui o saco no ombro. E valeu, vambora.